Ontem presenciamos mais uma cena bizarra da política brasileira, que foi a prisão do Roberto Jefferson. O Roberto Jefferson é um ex-deputado da ala bolsonarista, isso é importante ressaltar, assim como Daniel Silveira, assim como Alan dos Santos. Roberto Jefferson é bolsonarista, é um apoiador do presidente e, ao cumprir uma ordem judicial de prisão do Roberto Jefferson, ele abriu tiro contra os policiais federais com fuzil, machucou policiais, feriu policiais federais e jogou granadas contra os policiais. Afinal, com a mediação do padre Kelmon, o padre fake dos debates, conseguiram a prisão do Roberto Jefferson, inclusive também com a intermediação do ministro da Justiça, que foi até lá para participar das negociações. Eu quero falar sobre isso hoje porque tem muitos pontos aqui para a gente poder analisar, mas antes disso, já curte esse vídeo, deixa aqui embaixo no comentário uma boa tarde, se inscreva aqui no canal, ativando o sininho, isso é muito importante para ser notificado de vídeos novos, e também lembrando que vai começar o meu Clube do Livro, ou seja, a gente vai começar a ler agora, nos próximos 12 meses, 12 obras, ou de filosofia, ou de literatura com teor filosófico. Então, começamos já agora em outubro, quem quiser participar, link aqui embaixo na descrição, vá lá, deixe seu e-mail e você terá acesso a uma aula degustação gratuita. Ela será liberada nos próximos dias, então você vai lá, se inscreve e vai ser notificado de quando estiver disponível. E depois a gente vai fazer duas lives por mês, uma para falar sobre o teor do livro, o conteúdo da obra, como ela é estruturada, e depois uma segunda live para a gente poder trocar umas ideias sobre o conteúdo. Então vá lá, participe, a gente vai poder agora refletir sobre o mundo, sobre a sociedade, sobre a gente, vai ser bem legal, participe. Então, voltando aqui à questão de Roberto Jefferson, prisão do Roberto Jefferson, reação à Polícia Federal, atirando contra policiais, ferindo policiais e também o resultado disso para o Bolsonaro, né? Porque, como eu falei, o Roberto Jefferson ele é um aliado do presidente. A primeira coisa que a gente tem que pensar aqui é sobre como explicar a situação. Basicamente, o que aconteceu ontem foi um ato de terrorismo doméstico. O que o Roberto Jefferson fez ao atacar a polícia, ao confrontar a polícia com fuzis, com granadas, é um ato de terrorismo doméstico. A imprensa brasileira, desde 2018, tem cometido um erro tremendo, que é o uso da linguagem da comunicação. O modo como eles têm, sabe, se referido ao Bolsonaro, aquilo que ele faz, tem dourado a pílula. A gente tem que pensar aqui que é preciso dar nome aos bois e chamar o Bolsonaro extremista de direita, de radical, de autoritário. O projeto bolsonarista, ele é fascista, sim. O discurso bolsonarista tem um forte teor também que remete ao fascismo. Então, assim, a gente tem que dar nome aos bois aqui e parar de fazer jornalismo declarativo, né? A Bolsonaro disse, não, Bolsonaro mentiu, Bolsonaro distorceu a realidade, Bolsonaro falseou a realidade, de modo que as pessoas compreendam o que está acontecendo. Então, ontem, o ato do Roberto Jefferson foi um ato de terrorismo. Só que a questão é que, nesse discurso do Bolsonaro de bandido bom, bandido morto, isso é bastante relativizado, né? Nesse caso aqui, o bandido bom é bandido aliado meu. Então, assim, ele manda lá o ministro da Justiça para ajudar na negociação, para proteger o Roberto Jefferson. Depois, o Bolsonaro se afasta, né? Na medida que começa a rolar o escândalo de agressão contra os policiais, que é uma base de suporte do Bolsonaro também, né? Os policiais federais, policiais militares, policiais civis, em grande parte, são apoiadores do presidente por causa do discurso, sabe, do discurso repressivo do Bolsonaro. Então, assim, muitos policiais apoiam o presidente, mas esse tipo de confronto de um bolsonarista, né, da ala bolsonarista contra policiais, afeta essa noção, essa ideia, esse discurso bolsonarista de lei e ordem. Então ele é obrigado, ele é forçado a se afastar do Roberto Jefferson ontem, mas da boca pra fora. Eu quero ler para vocês aqui uma thread do Twitter escrita pelo jornalista Carlos Alberto Júnior. Ele diz o seguinte aqui, olha. Crônica de uma armação ilimitada. Há 10 dias das eleições, Roberto Jefferson, em prisão domiciliar, proibido de acessar as redes sociais, usa o Twitter da filha dele para promover ataques ao STF, ao TSE e chamar a ministra Carmen Lúcia, né, de bruxa e prostituta. Daí tem aqui um print da fala, né, do Roberto Jefferson usando a conta da filha. O meu pai voltou com toda sua indignação. Depois tem quem diga que ele exagera, que ele não tem razão. Ah, não. O que aquela bruxa horrorosa fez foi digno de alguma punição severa. Tipo impeachment. Mas o escroto do Pachecozinho, querendo ser ministro, não vai fazer jamais. Daí prossegue o Carlos Alberto Júnior aqui. O ministro Alexandre de Moraes determina a prisão de Roberto Jefferson, que reage a tiros e granada aos policiais federais que tentam cumprir a ordem. Imediatamente, a rede de apoio entra em campo. Dos Estados Unidos, terça foragida, o Alan Santos, divulga vídeo no Instagram dizendo que a decisão ilegal não se cumpre.
Daí tem aqui uma imagem, né, um print do Alan dos Santos. No Brasil, youtubers mobilizam a base comparando o cumprimento de decisão judicial ao nazismo. Tem um print aqui do Constantino dizendo o seguinte: a polícia não pode obedecer uma ordem tão absurda. Ao fazer isso, admite que virou uma espécie de Gestapo. Prossegue o Carlos. Em outra frente, Silveira, Daniel Silveira, convoca bolsonaristas para ir para a frente da casa de Roberto Jefferson, questionando a autoridade do STF. Basta lembrar também que Daniel Silveira foi alvo de um inquérito, foi preso pelo STF, né, prisão domiciliar, e depois recebeu um perdão, recebeu um indulto do presidente. Então, assim, um criminoso e que recebeu indulto do Bolsonaro. Num tweet logo em seguida, Daniel Silveira diz que foi orientado a não ir ao local. Quem orientou? Por qual motivo? Aqui tem o print do Daniel Silveira. Estou retornando para o Rio de Janeiro e indo para a casa do Roberto Jefferson. Não podem levá-lo. O inquérito é ilegal, a prisão é ilegal. Não vai acontecer uma ditadura no Brasil. A casa do Roberto Jefferson fica em Levi Gaspar, em Rio de Janeiro. E devemos ir para lá. Prossegue o Carlos Alberto. Da Espanha, Sérgio Moro, ex-ministro, ex-inimigo e agora novamente amigo de Bolsonaro, considera a tentativa de duplo homicídio com tiros de fuzil e granada um ataque sem noção, aqui entre aspas, né? Daí tem o print aqui do Sérgio Moro, citado, né? Coisa mais sem noção esse ataque aos agentes da Polícia Federal. Espero que estejam bem, minha solidariedade. Aqui é o caso, né? Sem noção. Como eu falei, um atentado terrorista contra policiais federais é chamado de coisa sem noção pelo Sérgio Moro, ex-ministro da Justiça do Bolsonaro, inclusive, né? Vale recordar isso. E que saiu do governo Bolsonaro alegando que o Bolsonaro estava interferindo com a autonomia da Polícia Federal. Ou seja, ele alguém saiu revoltado com o Bolsonaro porque, segundo ele, Bolsonaro estava usando a Polícia Federal, estava, sabe, transformando a Polícia Federal numa polícia particular dele. Prossegue o Carlos Alberto Júnior. Importante lembrar como Sérgio Moro, em abril de 2020, assinou a portaria para o Libera Geral de armas no Brasil. Como o comentário anterior pegou mal, Sérgio Moro teve que subir um grau na sua indignação ao quase duplo homicídio de policiais federais. De novo, quem assinou a portaria para armar a população foi ele. Aqui cita Sérgio Moro. Estou fora do Brasil recebendo as informações. O crime cometido contra as forças de segurança foi gravíssimo e injustificável. Reitero minha solidariedade aos policiais federais. Que prevaleça a lei em sua forma mais dura contra o criminoso. Então o aliado agora do Bolsonaro passa a ser criminoso. Prossegue. Em outra frente, o general Mourão lamenta, mas sinaliza para a base que o STF e o TSE passaram dos limites. Para ele, tem ministro no Supremo que merece sofrer impeachment, e ele vai cuidar disso pessoalmente. Aqui tem situações do general Mourão. Lamento as falas e repudio o episódio envolvendo Roberto Jefferson. Tal estado de coisas acontece porque o sistema de freios e contrapesos não está funcionando. Cita uma entrevista com o Mourão. Senado tem que dar um freio em Alexandre de Moraes, diz Mourão, ao afirmar que, como senador, vai atuar para impeachment de ministro do STF. Prossegue o Carlos. Horas depois, as contas de Daniel Silveira e de Cristiane Brasil, filha de Roberto Jefferson, que emprestou sua conta para o pai divulgar os vídeos, foram retidas pelo Twitter. Só lembrando aqui que Roberto Jefferson fez live mostrando, né, as câmeras de segurança da casa dele e os carros da Polícia Federal baleados, sangue dos policiais ali, foi uma coisa meio, sabe, bem assustadora. Bem coisa de terrorista mesmo. Prossegue. Bolsonaro, em outro movimento, abandona o cadáver de Roberto Jefferson na estrada. Abandona ou é parte da operação? E aqui você tem, né, o Bolsonaro se manifestando sobre esse caso. Prisão do criminoso Roberto Jefferson. Bolsonaro diz não haver foto com Jefferson, mas há registros de encontro. Tem foto recente aqui do Bolsonaro com o Bob Jeff. Bolsonaro tenta negar o inegável. Por isso, Rodrigo Constantino precisa novamente entrar em campo. Daí, Constantino aqui, Roberto Jefferson, Lula e Dirceu, a turma do Mensalão. Constantino, ele é o leão de chácara do bolsonarismo, né? Usa da Jovem Pan para isso também. Prossegue aqui mostrando o absurdo da situação, né? A entrada do padre na história. Quem são as pessoas que entraram na casa do Roberto Jefferson com o padre Pokémon? Quem manuseou armas, mexeu em computadores? Quem é o homem de sandálias que filma a saída do padre? Quem são os outros que transmitem tudo ao vivo? Por que a Polícia Federal está do lado de fora? Porque, como eu falei, quem mediou, né, a negociação aí para a prisão do Roberto Jefferson foi o padre Kelmon. É. Prossegue. Além do judiciário, a imprensa é inimiga e alvo preferencial dos regimes autoritários. Não é à toa que o Bolsonaro passou os 4 anos atacando a mídia. Hoje, um jornalista foi agredido por um bolsonarista. Isso na frente da casa do Roberto Jefferson. Jornalistas da Globo foram hostilizados, agredidos e um jornalista foi ferido. Uma das perguntas que ficam: quem levou armas e munições para Roberto Jefferson, que disparou mais de 20 tiros de fuzil e lançou 2 granadas contra os policiais? E por que o miliciano Queiroz e operador de rachadinhas da família Bolsonaro surge nessa história? E daí que cita uma reportagem
policial e membro do PTB, Queiroz defende Jefferson após tiros contra a PF. A questão, gente, é toda absurda, na verdade, né? Mas aqui você tem o resultado, né? A consequência de 4 anos de preparo desse tipo de reação violenta dos bolsonaristas. A grande preocupação é o dia seguinte da eleição, supondo que Bolsonaro perca a eleição, que parece que vai acontecer. Até onde tudo indica, é o desfecho mais provável para essa eleição. O que acontece no dia seguinte? Você tem bolsonaristas, pessoas violentas, agressivas, com discurso de intimidação, de intolerância, pessoas armadas e dispostas a fazer o que Roberto Jefferson fez ontem. A grande preocupação que eu vi manifestada por muitos jornalistas e comunicadores ontem tinha a ver com isso. Qual foi o objetivo do Roberto Jefferson? A quem ele mandava sua mensagem? Quando a base bolsonarista começou a se movimentar inicialmente para proteger o Roberto Jefferson, vamos para a casa dele, vamos lá cercar a casa, vamos evitar que a polícia entre, isso dava meio que um sinal de que esse era um ato inicial para algo maior. Isso não escalou. Isso não escalou ontem, assim como não escalou em outros momentos. No 7 de setembro do ano passado, por exemplo, quando houve também uma tentativa de subir o tom e levar algum tipo de ruptura. Aparentemente, o Roberto Jefferson vai ser jogado para as traças agora e mais uma vez vai ser posto para trás, como aconteceu com outras pessoas do bolsonarismo. O Daniel Silveira foi salvo na última hora, né, pelo Bolsonaro com um indulto. Não sabemos ainda o que vai acontecer com o Roberto Jefferson. Pode ser que o Bolsonaro utilize esses últimos meses para também perdoar o Roberto Jefferson por sua lealdade ao bolsonarismo. Mas o fato é que toda a história é muito bizarra, muito assustadora, muito estranha e demonstra a possibilidade de violência. Demonstra como essas pessoas são capazes disso. Aqui a gente fala de um ex-deputado bolsonarista disparando contra policiais. A gente já viu cenas de violência contra apoiadores do PT, contra a oposição política, contra, sabe, adversários do Bolsonaro. Agora a gente tem um ataque contra a força de segurança, ou seja, a base bolsonarista também, né? Uma importante base de suporte do Bolsonaro, que são os policiais, também são alvos agora da violência bolsonarista. Quer saber o que vocês pensam sobre essa história toda? E se vocês acompanharam ontem os dobramentos disso, né? Foi, sabe, a história de ontem. Deixa embaixo no comentário, deixa o joinha, se inscreva aqui no canal, se torne um membro ou um apoiador para dar uma força. Um abração e até mais. Tchau! E também, só lembrando que nesse momento, se você for aqui no link abaixo, eu estou te convidando para o meu Clube do Livro Filosófico, no qual a gente vai trabalhar durante 12 meses com autores de filosofia, grandes pensadores, grandes filósofos da filosofia e também com autores da literatura que escreveram de maneira filosófica, com temas filosóficos, com questões que nos levam a reflexões sobre o ser, sobre a sociedade, sobre o indivíduo, sobre o que nós somos. Então, vá lá embaixo, se inscreva e você terá acesso nos próximos dias a uma aula de degustação gratuita, a primeira aula. Primeira aula sobre René Descartes e o livro dele, O Discurso do Método. Vá lá, participe e vamos formar uma comunidade de leitores para poder compreender o mundo. Então é isso.